no trauco e ficou ali com o Rossi. O Rossi recuou, lá vem o lançamento do Luiz Antônio pro toque de cabeça. Tava subindo demais, tá voltando ali o Vitor Ramos. Vai até estrear hoje. Vem a bola pra área, subiu, não achou o Hever, apareceu o Wellington. Vai o Rodinei, jogou na área, o desvio e a bola passa à esquerda. Ficou sentindo ali o Everton. Boa jogada do Rodinei, levantou e o Pedro afastou o rebote com o Diego, golaço! Thiago soltou a chance do gol. Tá parado. Não, tá marcado o gol. O da Chapecoense. Vitor Ramos, camisa 80. Um arremesso sempre perigoso do Reinaldo. A falha do Thiago. E o Vitor Ramos se estica para mandar a bola pro fundo. Atacante Perotti também. Lá vem a bola fechada. Foi direto pro gol. E o Thiago. Chegou no Guerreiro. Girou o Guerreiro. Bateu. Colocava a esquerda no gol do Jandrei. Pelo desvio. É escanteio pro Flamengo. O Corvão está dizendo que não. Que não desviou. Ganhou. Tirou o cruzamento. Tirou o Barão. No travessão. Voltou. Levantou o Guerreiro.